Salve galera, aqui é a Medusa do território do Grande de Freitas e eu vim falar sobre gratidão. É ser grato ao levantar da cama, acordar de bem e ficar perto de quem ama. É fazer o bem sem interesses e ganâncias, porque o resto vem, parceiro. Não precisa fazer tudo pensando em dinheiro. Por minha mãe que ora todos os dias, por minha avó, por minha madrinha, os ensinamentos de cada dia, me deixar o que é bom, viva minhas rainhas, é deixar de ter o dela para comprar o meu. E o leão de cada dia que você venceu, não se fala as noites de sono que você perdeu, peço perdão e reconheço quem errou foi eu. Assuma pros amigos que sempre estiveram comigo, mesmo sabendo que eu não facilito, não jogar amizade no lixo, é agradecer a quem lhe faço bem, sem interesse no sem, fica tranquila porque isso vem, é querer ajudar sem querer nada em troca. Ser o conforto quando não tem mais resposta. É ser um abrigo de quem me importa. Sem conversa torta, não fecha a porta. Deixa o amor entrar e fazer morada. Toda a minha poesia, eu juro que vem da alma. É sobre ser grato, é ter gratidão. Medusa. Sou Aristóteles, território noroeste. Segurança pública, uma inércia ou calmaria? O equilíbrio frágil e ilusório, a justiça cegada nas emendas da Constituição, o Estado democrático de direito ou o império da lei. A polícia torna-se um manejo de exterminação. Por direitos tendenciosos, 24 horas somos vigiados, mas o habeas corpus, eletizado, salve minoria da população. Tudo contaminado, cada um quer do seu jeito, mas qual jeito? Nessa pregação subliminar, seja canais de TVs, games, de um linguajar tosco, banaliza, na livre, na live, circulação. É um milagre ainda estarmos vivos. A evidência é chocante, a economia é do crime. Um cotidiano constante. Oniscientes estamos, o equilíbrio, o básico, se faz educando. Mas para que esta normalidade? Usufruir? A todos o direito de deveres? Para quê? Contaminados com principais atores num planalto miliciano, de rotas homicidas e tráfico constante. O tribunal tá na rua, mostra a tua cara. Quero ver quem paga pra gente sobreviver assim. Meu nome é Deusa Grécia, representante do Alto Vera Cruz, território L4. A cada 4 minutos, uma mulher é agredida no Brasil. A cada 11 minutos, uma das minhas é estuprada nesse lugar. A cada 2 horas, uma mulher morre vítima de feminicídio na minha pátria amada. E por isso a nossa luta ainda é constante. E se vocês acham esses números exorbitantes, é porque não sabem quantas são aquelas que escolheram se calar. Nosso caro presidente comemora que os números de homicídio diminuíram, mas os de feminicídio aumentaram. Eis que chega o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E tragam flores em resposta às minhas verdades, que hoje vocês querem me homenagear. Dia Internacional da Mulher, o único dia em que vejo vocês de mim se lembrar. Hoje recebo abraços, flores e postagens de homenagem de quem durante todo o ano insiste em me subestimar, me violar, caçar e até matar. Aceito suas flores sim, mas exijo mais que isso, eu quero o seu respeito. E o meu direito de voar sem ter medo, de sair tendo a certeza de que para casa eu vou voltar. Direito de usar qualquer veste e que você não as interprete como convite para poder me assediar. Quero mostrar para as minhas que o seu corpo é seu templo e é você que escolhe a quem, onde e quando podem tocar. Quero mostrar para as minhas iguais que o amor não vem do agressor que bate para depois dizer amar. Julgam a mina por ser mãe solo, mas não se perguntam cadê o pai que não ajuda a criar. Por ser preta, pobre, gorda, sei que não estou nem na metade. Mas como o que me move é a força de vontade, enquanto eu puder, eu lutarei por equidade para que haja igualdade.